Ma qual è la forma corretta? Io capito o io capisco? Aqui é o professor Ronaldo Siliveri e no vídeo de hoje a gente vai desmistificar esse que é um erro de 80% dos alunos que estão começando a estudar italiano. Será que é correto dizer io capito ou seria melhor dizer io capisco? Eu vejo muita gente por aí falando assim: ah, io capito. Na verdade, se você quiser dizer que eu entendo alguma coisa, a forma correta é dizer io capisco. Como por exemplo, io capisco l'italiano. Mas professor, eu já ouvi um monte de gente falando capito, capito, capito. Quando é que eu vou usar então essa palavra? O capito sozinho é o particípio passado do verbo capire. Eu vou usar ele quando eu quiser dizer que eu entendi alguma coisa, como por exemplo, io ho capito la lezione. Agora, se eu disser somente io capito, aí tá errado, eu não tô construindo o passado corretamente. Recapitulando, io capisco, eu entendo, io ho capito, eu entendi. Existe uma outra forma do capito, que é algo mais coloquial, algo mais informal, quando eu quero perguntar para a pessoa se ela entendeu, mas sem usar a estrutura do passado. Eu posso perguntar, por exemplo, capito? E a pessoa pode responder, sim, sim, capito. Lembrando que isso é algo muito informal e não está correto. Eu tô dizendo que eu entendi a situação, mas é algo realmente que foge da regra gramatical. Mais uma vez, as estruturas corretas são io capisco, io ho capito. E tu, hai capito questa lezione? Scrivi qua. Un saluto grandissimo e alla prossima!